Fala, gente! É uma alegria estar com vocês nesse vídeo. Participando com a gente hoje, Mairo Menezes. Tudo bom, Mairo? Tudo bem, Teonas. Deus abençoe a você e a cada um daqueles que participam deste canal aí. Abençoado. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Pois então, Mairo, esse projeto ao qual Deus tem colocado no meu coração sobre a essência do reino, né? Vamos estar abordando hoje um assunto, falar sobre o reino de Deus, mas também da sua essência, né? E também a gente pode perceber que a essência, ela é algo tão grande, algo tão bonito, porque a essência também fala sobre o amor de Deus, né? E o que você queria compartilhar com nós também, a quem está nos assistindo? A essência do reino. Para mim, a essência do reino é o amor. Apesar de, num determinado momento, quando a medida do pecado encher e vinha a justiça divina sobre a humanidade, a essência do reino é o amor, a bondade de Deus, sua misericórdia, sua graça, o seu favor sobre nós, de nos resgatar e nos apontar um caminho por demais excelente. E a gente pode ver, né, que na palavra de Deus, Deus sempre fala, né, que se nós não tivermos amor, de nada vale, né, nós querer falar de Jesus, fazer algo para Ele, mas se a gente não tiver a essência dEle em nós, né? E isso daí a gente pode compreender que quando vem a essência do reino sobre nós, gera em nós uma transformação, uma mudança, assim como foi comigo, eu creio também como foi contigo, que teu testemunho é muito lindo, me impactou muito. E quando eu vejo a essência do reino, quando Deus colocou em mim a essência do reino, eu pude perceber, nossa, cara, a essência ela é algo que vem para nos transformar e também é algo que vem para nos lapidar, ou seja, para nos colocar num caminho junto com Deus e fazer as coisas tudo para Ele, mas com o amor dEle, né? É, eu penso que é semelhante a nós jogar uma pedra ali naquele açude ali. Quando ela cair ali naquele açude, ela vai começar a propagar ondas, assim, ó. E elas vão sair dali onde atingir a pedra e vão até lá no outro lado, lá naquela taipa, lá. Elas vão atravessar essa água aí, a onda. A nossa vida na presença de Deus, vivendo a essência do reino, na prática, no meu ponto de vista, é parecido com essa onda que se gera numa água ali, de tu jogar uma pedra naquele açude ali. O que que acontece? Ela vai se propagar. A essência do reino está em nossas vidas. E essa essência, ela transparece e ela gera ondas que vai atingindo o próximo, que estiver próximo, né? Todas as pessoas que estiveram ao redor, elas vão recebendo essa onda da magnífica presença do reino de Deus em nossas vidas, que é pela ação do Espírito Santo, né? Entendeu? É assim que eu compreendo essa questão aí. Não, e é isso daí, né? E abordando esse tema, esse caso, vocês também que nos assistem aí, se vocês também não têm o conhecimento do que é a essência do reino de Deus, aqui a essência é falando sobre o amor, né? E o amor fala o que Deus fez por cada um de nós, né? Deus entregou o seu Filho por nós na cruz, foi pelo amor a nós, né? Então, ou seja, quando a essência nos alcança, automaticamente nós recebemos a paternidade de Deus, né? E é o que nos fortalece a cada dia e nos dá sustância para viver, né? Em meio às dificuldades, às lutas, a gente sabe que a essência do reino de Deus, do amor dele está em nós, então tudo a gente pode vencer, né? E é tremendo, né? A palavra diz em Apocalipse que Jesus falou: eis que estou à porta e bato. Se alguém abrir, eu entrarei e cearei, ou seja, vou jantar com ele, vou comer com esta pessoa. Já imaginou? Jesus bate na porta da tua casa e diz assim, ó: se abrir, eu vou entrar e vou jantar contigo aí. Imagina só, quando nós fazemos uma janta, que alegria que é receber os amigos, né? Ou um familiar, uma pessoa que tu gosta, tá contigo ali, compartilhando daquela refeição, daquele alimento. Viver a essência do reino é justamente abrir essa porta para Jesus Cristo entrar na nossa vida e sentar à mesa conosco e compartilhar da refeição, do momento da refeição, ou seja, essa presença viva dele como essência divina que é o nosso Cristo Jesus, estar à mesa conosco. Eu quero instigar o ouvinte, o participante do canal, que ele viva essa experiência de ter Jesus como seu convidado. Quando ele bater na porta, abre a porta e deixa entrar, porque tudo é uma questão da escolha. Tudo é uma questão da escolha. Vem assim, ó. Luz
luz e trevas, põe, ó Deus, diante dos nossos pés. E nos deixa escolher quais caminhos percorrer. Viu? Mais ou menos. Assim. E nos deixa escolher quais caminhos percorrer. A essência do reino é liberdade de escolha. Somos livres para escolher, só que não os resultados. Se fizer boas escolhas, frutos bons há de colher. Se fizer, porém, erradas, densas trevas há de ter. Somos livres para escolher. Fala, gente, aqui estamos encerrando mais um vídeo. Quero agradecer a todos que nos assistem, que a essência do reino de Deus alcance tua casa, tua família, que venha ser abençoado por este momento, por esse vídeo. Quero agradecer também ao meu irmão Mário, e ao Jadão Mário. Deus abençoe, irmão. Eu que agradeço. Deus te abençoe em nome de Jesus. E nos dá a honra de terminar com a música, mas mais uma vez eu reforço o convite a você, o telespectador, dá o like, curte aí, compartilhe o vídeo, que a mensagem da palavra vai entrando. Deixar aqui o endereço da palavra, Apocalipse capítulo 3, versículo 20. Eis que estou à porta e bato, se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei na sua casa e cearei com ele e ele comigo. Jesus Cristo falou essa palavra aí. E no meio dessa natureza tão linda assim, nada como não me lembrar do meu falecido pai, que deixou essa canção aqui para nós em lema espiritual, que diz assim, ó. Sentei na sombra bem na frente do meu rancho e contemplei como este mundo é bonito. Meu pensamento logo se voltou para Deus, pois seu poder é grandioso e infinito. Meu pensamento logo se voltou para Deus, pois seu poder é grandioso e infinito. Glória a Deus.